Bom dia, sejam todos bem-vindos ao webinar promovido pelo Instituto de Defesa do Consumidor para discutir um tema de grande relevância para todos nós, que é o preço de remédios. Nós sabemos o quanto o acesso a medicamentos ele é importante, afinal de contas, de nada adianta ter um diagnóstico se faltam recursos para assegurar o tratamento. Mas como assegurar esse direito? Qual que é a fórmula para evitar as distorções de mercado e, ao mesmo tempo, assegurar que a atividade seja economicamente atrativa? Esse vai ser o tema do nosso encontro. Nós vamos discutir as normas em vigor no país. Será que elas evitam os valores abusivos? Será que elas garantem a transparência sobre a forma de composição de preços? Para o movimento Remédio a Preço Justo, que foi lançado em março e do qual o IDEC faz parte, o marco regulatório no mercado farmacêutico ele pode melhorar com mais previsibilidade e também com mais transparência. Para participar dessas nossas reflexões, nós convidamos a diretora executiva do IDEC, a Tereza Liporassi, o senador Fabiano Comparato, que é autor do projeto que altera o marco regulatório do mercado farmacêutico, a coordenadora do programa de saúde do IDEC, a Ana Carolina Navarrete, o diretor científico do Sindicato dos Hospitais, Clínicas, Laboratórios e demais estabelecimentos de saúde, Sindiosp, o Dirceu Barbano, e o assessor da campanha de acesso a medicamentos do Médicos Sem Fronteiras no Brasil, o Felipe Carvalho. Desde já, eu aproveito para agradecer a participação de todos nesse evento, que eu tenho certeza será de grande contribuição para esse debate no país, sobretudo nesse momento. Com a pandemia, nós vimos que o preço dos medicamentos pode se alterar de forma explosiva, dificultando as compras não apenas para as famílias, mas também para os serviços de saúde, sejam eles públicos ou particulares. O meu nome é Lígia Formente, eu sou jornalista e vou fazer a mediação deste encontro. Cada convidado vai fazer uma apresentação inicial de 10 minutos e a participação de todos é muito importante, muito bem-vinda. Vocês podem mandar suas perguntas para o chat do YouTube, que elas vão ser respondidas pelos nossos convidados na segunda etapa do nosso encontro. Então, nesse momento, eu convido a diretora executiva do IDEC, a Tereza Liporassi, para dar as boas-vindas a todos que nos acompanham. Tereza, por favor. Muito obrigada, Lígia. Bom dia a todas e todos. É um prazer enorme para o IDEC, que completa 34 anos de fundação, né, de existência este mês de julho de 2021, receber, organizar esse evento, que é parte, como a Lígia falou, da campanha do movimento Remédio a Preço Justo. E ter a presença aqui de pessoas tão importantes para nós, né, nesse debate, como o senador Fabiano Contarato, autor do projeto 5591, a Ana Navarrete, nossa coordenadora do programa de saúde, né, que tem levado essa pauta adiante de forma absolutamente prioritária e com muita competência, o doutor Dirceu Barbano, né, que é ex-diretor da Anvisa e agora que atua, né, como diretor científico do Sindicato dos Hospitais, Felipe Carvalho, nosso parceiro, e que atua, né, no Médicos Sem Fronteiras, uma organização humanitária que faz um trabalho internacional e que também tem uma forte atuação nesse debate. Enfim, eu acho que esse tema, o tema de medicamentos, preço de medicamentos, é uma pauta antiga do IDEC. Eu acho que há muitos anos que a gente monitora esse mercado de medicamentos com esse olhar particular do Instituto, que é olhar para os impactos que a dinâmica deste mercado tem sobre a capacidade de nós, consumidores e consumidoras, acessar, ter acesso, ter o direito a adquirir, né, remédios de uma forma justa, equitativa. Acho que ninguém compra medicamento por opção, né? Eu acho que e isso traz esse caráter essencial dos medicamentos, que está diretamente relacionado a uma situação de vulnerabilidade, extrema vulnerabilidade nesse caso, de consumidores diante desse mercado, né? O consumidor, o código já diz, ele é o vulnerável nessa relação, porque ele não detém todas as informações. E ele, muitas vezes, né, e acho que no caso da saúde, isso fica muito patente, né? Diante de uma situação de doença, uma doença crônica, uma do,
enfim, onde o consumidor precisa e não tem escolha, né, de ter um tratamento de longuíssimo prazo, muitas vezes, ele é obrigado, né, ele não tem alternativa. E o que a gente recebe no IDEC são pessoas, às vezes, com um nível de endividamento, sobretudo idosos, que comprometem parte da sua renda para adquirir esses medicamentos, que sem os quais eles não têm qualidade de vida e muitas vezes colocam a sua vida em risco mesmo. Então, é um tema absolutamente urgente, é uma relação muito desigual, né, entre esse nosso consumidor, cidadão consumidor, e esse grande poder da indústria farmacêutica, né, que, enfim, é importante a gente dizer que a gente precisa ter equilíbrio nesse mercado, mas a gente sempre tem que olhar onde estão as falhas, é onde que a gente pode melhorar para que a gente não, enfim, sacrifique, né, eu acho que elimine uma dessas partes dessa relação, no caso, o consumidor, a ponto de a gente até colocar em risco também o próprio mercado. E justamente nesse momento, né, eu acho que trazer, a gente nunca teve tão perto dessa discussão, e nesse momento eu quero, de uma forma muito calorosa, né, eu acho que reconhecer o protagonismo do senador Fabiano Contarato. A gente nunca teve tão perto de ter uma discussão sobre um novo modelo regulatório mais transparente, mais efetivo, pautado no Congresso Nacional. A gente vem fazendo essas discussões, o IDEC e os parceiros da campanha, há muitos anos, mas eu acho que esse é um momento histórico. E não poderia deixar de ser, né, justamente quando a gente enfrenta essa crise devastadora, né, que tantos brasileiros e brasileiras enfrentam problemas históricos, né, nessa relação consumidor-indústria farmacêutica, modelo regulatório para medicamentos, mas que agora, né, eu acho que esse problema tão grave também está na origem de grandes desafios enfrentados nesse momento de pandemia, como haja visto o desabastecimento de certos medicamentos absolutamente indispensáveis para o tratamento das pessoas acometidas pela Covid-19. A iniciativa, né, do senador Fábio Contarato, autor do PL 5591, apresentado no final de 2020, tem que ser muito celebrada. Acho que precisa muito, lógico, a gente tem um longo caminho a ser percorrido e a gente, acho que provavelmente ele vai compartilhar conosco também esses desafios, mas é uma honra tê-lo aqui conosco hoje. Eu acho que as pessoas que estão aqui, né, todos os parceiros, agradecer mais uma vez o fato de vocês participarem conosco, e todos aqueles que estão aqui hoje, né, eu acho que na qualidade também de ouvintes e que vão interagir com os nossos palestrantes, mas a gente tem um papel muito importante, né? Todos nós, acho que como cidadãos, como eleitores, mostrar para os congressistas, né, que esse é um tema absolutamente prioritário, é uma agenda, digamos assim, da hora, né? A gente não pode deixar que outros temas que não tenham, né, acho que essa, não sejam encarados, né, como uma, nesse momento de crise, como é que a gente vai mexer no modelo regulatório de preço, isso não é o momento, a gente não pode cair nessa retórica, muito pelo contrário, é justamente nesse momento onde a gente tem essa crise social devastadora, humanitária, sanitária, que a gente realmente, sim, precisa tratar de problemas estruturais que ficaram tão claros, né, tão latentes nesse momento tão triste da nossa história do país. Então, esse debate hoje, muito plural, democrático, tem esse objetivo de preparar o caminho para que essa audiência aqui maravilhosa, aqueles que que poderão assistir também esse evento outros dias e ficará disponível no site do IDEC, possam pressionar esses parlamentares que vão colocar o projeto de lei adiante, né, fazer com que ele avance no processo legislativo. Agradeço mais uma vez, lembro que é muito importante assinar a petição da campanha, foi uma campanha montada, ela é absolutamente autoexplicativa, né, ela traz de uma forma muito clara todos os problemas e questões que merecem ser entendidas, compreendidas por nós consumidores, pelos parlamentares, pelas organizações que atuam nesse sistema, nesse tema,
porque esse trabalho de realmente identificar quais são as falhas que tem nesse mercado, esses impactos, é daí que a gente realmente consegue organizar, estruturar os melhores argumentos para defender essa causa que é tão importante para nós. Muito obrigada, e eu espero participar aqui com vocês até o final, e bom debate para todos. Muito obrigada, Tereza. E eu aproveito agora para chamar o senador Fabiano Contarato, que está aqui com a gente. Bem-vindo, senador. A palavra é sua. Bom dia, obrigado pela oportunidade. E quero, mais uma vez, sempre colocar o nosso mandato à disposição. Eu tenho, assim, como premissa na minha vida pessoal e também enquanto mandatário, que passou da hora dos políticos derrubarem os muros do parlamento e interagir com o principal destinatário do mandato, que é a população. Eu acho que quando a gente fala que todos somos iguais perante a lei, infelizmente isso está longe de ser uma realidade. No Brasil, infelizmente, uns são mais iguais que outros. A pandemia ela só vem acentuando o desemprego, só vem acentuando o número de brasileiros e brasileiras que se encontram em situação de pobreza ou extrema pobreza, além de estar sendo violado o principal bem jurídico, que é a vida humana, o respeito à integridade física, saúde de todos nós. Essa é uma garantia constitucional, e então eu acho que nesse momento nós temos que ter um olhar mais humanizador, no sentido de humanizar a dor, ter a empatia de se colocar na dor do outro, né? Então, eu quero que deixar claro para vocês que a iniciativa desse projeto faz com que a gente faça uma reforma ampla nesse sistema regulatório de preços de medicamentos no Brasil, e modernizando, claro, para melhor atender em níveis aceitáveis, obviamente, esses gastos que as famílias e toda a cadeia de consumidores públicos e privados com medicamentos. Mas isso tem que ser transparente, isso tem que ser claro. Isso, aliás, é um dos princípios que rege a administração pública, né? Então, a administração pública ela é regida por esses princípios da legalidade, da impessoalidade, da moralidade, da publicidade, da eficiência, está expresso lá no artigo 37 da Constituição Federal. Então, eu espero e estou aberto a qualquer sugestão, a qualquer tipo de manifestação do IDEC, enfim, de todos vocês, no sentido de aprimorar o projeto para que a gente possa ter uma aprovação dele num espaço de tempo mais breve possível. E o meu empenho aqui no Senado é para fazer com que eles ganhe vida no ordenamento jurídico, ou seja, deixe de ser um projeto e passe efetivamente a ser uma lei. E para isso eu coloco o nosso mandato à disposição, toda a minha equipe, e agradeço desde já a possibilidade da gente estar sempre tendo esse diálogo aberto, direto, transparente, como eu sempre fiz na minha vida. Todos vocês sabem que eu amo, eu tenho duas missões na minha vida, que é ser professor no curso de graduação de Direito há 22 anos, e ser funcionário público. Eu estou como senador, mas enquanto Deus me der vida e saúde, coragem, determinação, estarei lutando para que, quem sabe, aquela premissa constitucional de que todos somos iguais perante a lei sem distinção de qualquer natureza, um dia seja realidade no Brasil. Por enquanto, ainda isso, esse momento não chegou. Infelizmente, 60 milhões de brasileiros encontram-se em situação de pobreza ou extrema pobreza, nós temos a uberização na relação trabalhista, nós temos a precarização nas relações de trabalho, nós tivemos uma reforma da CLT que vilipendiou os direitos dos trabalhadores, depois veio a reforma da Previdência, agora está batendo a nossa porta uma reforma administrativa, e nós temos uma grande oportunidade com a reforma tributária de fazer uma correção para que nós possamos ter uma receita corrente e possamos alcançar e implementar as políticas públicas com um olhar muito mais humano para aquelas pessoas que mais precisam, que eu não chamo de minorias, eu chamo de maiorias minorizadas, porque 52% da população são de mulheres, a maioria da população brasileira é composta de pretos e pardos,
e que nós temos muito a que fazer, e eu espero contribuir, e eu espero que esse projeto dê condições para que as pessoas tenham um mínimo de dignidade, porque a dignidade da pessoa humana é um direito humano universal, está na Declaração Universal de Direitos Humanos, mas também é uma premissa da nossa Carta Constitucional desde o dia 5 de outubro de 88, e mais uma vez, me coloco à disposição. Forte abraço a todos. Muito obrigada, senadora, pela sua participação. E eu convido agora a Ana Carolina Navarrete para fazer a sua apresentação. Ana Carolina, com você. Obrigada. Muito obrigada, Lígia. Muito obrigada, Tereza, pela abertura. Agradeço o senador Fabiano Contarato pela participação. Está fazendo um trabalho brilhante na CPI, uma agenda disputadíssima, e se dispôs a vir aqui conversar conosco sobre esse PL tão arrojado, tão importante, e que se propõe a fazer um debate tão necessário nesse momento e tão ligado à pauta da Covid, né? Cumprimento muito os meus colegas de mesa, doutor Dirceu, Felipe, eu falo aqui em nome do IDEC, vou compartilhar minha tela, o pessoal da produção pode, por gentileza, muito obrigada. Então, eu vou acompanhar por aqui. O IDEC, ele, tomando conhecimento desse PL 5591, que está agora no Senado, para nós ficou muito clara a necessidade de apoiar uma iniciativa tão arrojada, né? E como a nossa diretora executiva, a Tereza, disse no começo desse evento, o IDEC lançou, né, uma campanha informativa explicando as vantagens e a necessidade de fazer alterações na regulação de preços de medicamentos no país, né? E isso se dá, para nós, é fruto de muitos anos de pesquisa e monitoramento de mercado, né? A partir de verificação de preços na ponta das farmácias, o IDEC acabou concluindo que a regulação de preços, embora ela tenha sido um grande avanço nos anos 2000, com a criação da CEMED, exercida pela Secretaria Executiva, na sua Secretaria Executiva pela Anvisa, a gente vem percebendo uma limitação com o passar do tempo e uma necessidade de aprimorar essas regras, né? E a partir disso, também para levantar informações que pudessem fundamentar e explicar para a população o cenário que a gente está vivendo hoje em termos de regulação de preços, o IDEC fez um levantamento novo, né, para avaliar as hipóteses, para avaliar, na verdade, os nós e detectar, olha, onde a gente precisa mudar, né, onde a gente está errando e onde a gente precisa mudar em termos de regulação para ir para frente, para se modernizar. E a partir disso, o IDEC fez uma pesquisa que eu gostaria muito de compartilhar com vocês nesse momento e acho que ajuda a compor um pouco as razões pelas quais o PL 5591 é tão importante nesse momento. Então, um pouco sobre a gente, né, a Tereza já falou muito sobre o IDEC enquanto Associação de Consumidores, né, fundada em 87, está fazendo 34 anos agora esse mês, uma entidade cuja missão é promover educação, conscientização e proteção dos direitos dos consumidores, a ética nas relações de consumo, com total independência política e econômica, e atuando como uma entidade do consumidor, extremamente transdisciplinar, em 6 grandes áreas temáticas, né? Aqui falo pelo programa de saúde, em que a gente luta por acesso a serviços de saúde e medicamentos de qualidade, uma regulação transparente, participativa e eficaz, orientada pelo interesse público e, claro, pela valorização do Sistema Único de Saúde, o SUS. Bom, como eu disse anteriormente, a gente já tinha um acúmulo ao longo de alguns anos de pesquisa, levantando necessidade de aprimoramento na regulação de preços no país, né? E esse ano a gente levantou novos dados para verificar, bom, esses problemas que a gente detectou no passado permanecem? E mais do que isso, o IDEC tem um histórico de fazer pesquisas e monitoramento de mercado na ponta das farmácias, né? Mas pela primeira vez a gente também analisou essa regulação com base nas compras públicas, nas compras governamentais, né? E para isso, a gente comparou o modelo regulatório que a gente tem hoje, que é do price cap ou do teto, né? A CEMED, a Câmara de Regulação do Mercado de Medicamentos, ela estabelece um preço máximo
a que os medicamentos podem ser comercializados no país, de acordo com diferentes categorias, se é um medicamento de referência, se é genérico ou se é similar, né? E para compras governamentais existe um teto específico, que é o PMVG, que é o preço máximo de venda ao governo. A partir disso, o IDEC fez duas comparações. Ele avaliou as compras governamentais disponíveis no Banco de Preços em Saúde, o BPS, né? E também fez uma avaliação das compras feitas em farmácias, diretamente nas farmácias. E vou explicar um pouquinho sobre como a gente fez esse levantamento, né? Para as compras públicas, a gente avaliou o que seriam os medicamentos mais relevantes para a população brasileira e a partir da RENAME, que é a Relação Nacional de Medicamentos Essenciais. A gente escolheu medicamentos do componente estratégico da assistência farmacêutica e do grupo 1 do componente especializado. São os medicamentos usados em média e alta complexidade, são os produtos essenciais para as políticas de saúde de importância nacional, né? E aí, uma vez escolhido esses medicamentos, a gente fez uma coleta de quais foram os preços praticados nas compras públicas disponíveis no Banco de Preços em Saúde, que é um banco público, né, e comparou esses preços que foram cobrados da União nessas compras com o teto máximo que a CMED estabelece para essas compras governamentais, né. A gente, claro, manteve a equivalência na apresentação do medicamento, né, e fez o preço por unidade. Bom, a gente chegou a uma lista de 11 medicamentos, né, e é importante lembrar que essa lista, ela foi selecionada a partir da RENAME, claro, mas também foi conversada com uma série de parceiros do IDEC na campanha Remédio a Preço Justo, organizações representativas de usuários com patologias como HIV, AIDS, esclerose múltipla, né, doenças que demandam tratamentos com biotecnológicos. E aí chegamos a uma comparação. Essa foi a metodologia que a gente aplicou para as compras públicas. Para as compras em farmácias, né, a gente seguiu o caminho que um consumidor usualmente na pandemia faria, né? Que é ou acessar compras virtuais pela internet ou por telefone, considerando as limitações e a necessidade de manter o isolamento social, né? Foram escolhidas as três maiores farmácias a partir do ranking da Abrafarma, e a coleta de preços desses medicamentos foi feita nos dias 13, 14 e 18 de maio, né? Esses medicamentos, eles foram, e os preços desses medicamentos foram comparados, por sua vez, com o preço máximo ao consumidor, o PMC, né? Que no estado de São Paulo tem um teto acrescido de 18%, que é do ICMS, para referência, e 12% para genérico. Então, basicamente, o que a gente fez foi avaliar compras governamentais e comparar isso com o teto da CMED, e avaliar as compras nas farmácias, o que um consumidor encontraria se fosse numa farmácia em São Paulo, né, com esse teto máximo que a CMED estipula. É importante lembrar que a lista de medicamentos que avaliamos nas farmácias, né, ela foi uma atualização de uma pesquisa anterior que o IDEC fez em 2014. Então, algumas apresentações já não estavam disponíveis, né? Mas a gente manteve basicamente a lista de 2014 com algumas atualizações. Teve também diferenças interessantes na pesquisa da farmácia, que é o preço praticado ou disponibilizado no site da rede era bem diferente se você acessasse a farmácia por telefone ou, por exemplo, se incluísse nos cadastros de laboratório, em que os descontos são maiores. Então, há uma diferença significativa também para o consumidor na coleta de preços, se ele vai ou pega o preço na internet, ou se ele liga na farmácia e pergunta se é a política de desconto. É o caso, por exemplo, da liraglutida, isso aconteceu. Mas, enfim, vamos aos resultados, né? O que a gente percebeu no caso das compras públicas foi uma diferença considerável dos preços praticados em relação ao teto que a CMED estipula para as compras governamentais, o PMVG, né? Que, por sua vez, já é mais baixo que o preço máximo ao consumidor. Então, aqui a gente tem a lista, né, dos medicamentos selecionados, são antivirais, são medicamentos para tratar HIV, hepatite C, doenças autoimunes, e a gente percebe aqui pela barra azul a distância desse preço praticado na compra pública em relação ao teto,
máximo estabelecido pela CEMED. E o que a gente percebe é que uma boa parte desses medicamentos guarda uma distância considerável em relação ao teto, né? Então, em números totais, né, essa diferença variou de 49% menor em relação ao teto, no caso, por exemplo, do natalizumab, e 84% no caso do dolutegravir, né? Na média, esses medicamentos ficaram distantes do teto em 73%. E vou chegar lá, mas a pergunta é, mas isso é bom, é ruim e por quê? E vou chegar lá assim que eu tratar dos medicamentos de farmácia também. O que a gente percebe no caso das compras feitas pelos consumidores, né, por meio de, na ponta mesmo, é que esse movimento de distância em relação ao teto também se verifica, tanto para os medicamentos de referência, quanto para os medicamentos genéricos. Então, a amoxicilina, que é um antibiótico, está 52% abaixo do teto, né, o liraglutida também. E aqui, em números absolutos, a gente percebe o valor, a barrinha azul, né, é o preço do medicamento, preço médio do medicamento avaliado na farmácia, e o preço teto é a barrinha vermelha. A gente percebe a distância em relação ao teto aqui. E aí, para alguns medicamentos, no caso do medicamento de referência, a gente percebe que existe uma margem considerável para aumento. Mas nada tão agressivo quanto o que a gente viu no caso dos similares e dos genéricos, especialmente no caso dos genéricos, em que a distância em relação ao teto chegou a 400%. Aqui em números absolutos, no caso do omeprazol, por exemplo, o preço médio encontrado nas farmácias foi de R$ 21,00 e o preço teto para a unidade, né, nessa apresentação, foi de R$ 109,00 nessa média, né? Isso dá para a gente perceber que esse medicamento, por exemplo, ele pode aumentar uma, duas, três vezes o seu valor e ainda assim está dentro do teto. A amoxicilina também pode aumentar duas vezes, até mais que duas vezes o seu valor, e ainda está dentro do teto. E aí, o que é possível concluir a partir disso, né? É que o Brasil, ele tem uma regulação de preços de medicamento, é uma regulação importante, né, cumprir o seu papel, mas na prática, na ponta das farmácias e mesmo nas compras públicas, a gente percebe que esse teto, ele está muito distante da realidade praticada na ponta, né? E isso faz com que pareça, por um lado, que os preços estão mais baixos, quando na verdade não estão. No final das contas, o que a gente percebe é que a distância desse preço praticado na ponta, seja nas farmácias, seja nas compras públicas, em relação ao teto, sendo tão grande, é como se o teto não existisse, né? Pelo contrário, o que a gente vê é o teto referendando práticas e aumentos de preços de medicamento, né, que são insuportáveis para o consumidor, que são insuportáveis para muitos gestores, né, mas que infelizmente são lícitos, né, estão dentro do que a CEMED autoriza em termos de prática, né? E aí a gente chega a uma conclusão, que é a de que esse modelo que a gente tem hoje do price cap na CEMED, ele acaba gerando limitações que impedem o compromisso, o cumprimento do objetivo próprio da Câmara, né, que é de promover assistência farmacêutica, que é de promover acesso a medicamento. Preços tetos muito elevados significam um espaço muito grande para variabilidade, o que prejudica consumidores, né, e deixam a distribuição do preço só nas políticas de desconto, que, por sua vez, embora gerem descontos para o consumidor e descontos sejam importantes, sejam ótimos, que consumidor não aprecie um desconto, trazem uma opacidade sobre qual que é o preço real do medicamento. Enfim, o que a gente percebe é que esses achados, eles não só reforçam, né, as hipóteses anteriores, ou seja, eles não só dizem que sim, a regulação ainda está no mesmo patamar que as últimas pesquisas do IDEC de 2014, que sim, a gente ainda vê os mesmos problemas de então, como esses achados também reforçam conclusões de outros órgãos governamentais, como o TCU, que já avaliaram que a regulação hoje da CEMED é insuficiente, não é um bom parâmetro de referência nem para compra pública, né? Para isso, adquire cada vez mais importância
propostas de alteração da regulação do mercado, como a do 5591, no sentido de modernizar as regras do setor, promover uma maior fiscalização dos preços na ponta pela CEMED, porque hoje a CEMED não faz isso, não tem estrutura para fazer isso, e precisa ter para olhar na ponta qual que é o preço praticado. Né? Isso pode ser feito por meio de ampliação da participação na composição do órgão, que hoje é um órgão ministerial, né? E também pode ser alcançado por meio de uma transparência maior na justificativa para os preços que a indústria coloca, a indústria e as distribuidoras colocam para os medicamentos no mercado brasileiro. Né? Por fim, é importante chamar atenção para algo que o IDEC já fala há alguns anos e que o próprio TCU também já recomendou, é que seja importante e necessário que a CEMED possa reajustar para baixo, que ela possa, a partir do momento em que o medicamento entra no mercado, a situação de monopólio dele cessa, haja concorrência e o preço caia, é preciso que a CEMED possa, dentro da sua regulação, puxar esse teto para baixo também, o que hoje não tem permissão legal explícita, né? E, enfim, basicamente, era isso que a gente gostaria de dividir com vocês, mostrar um pouco das razões pelas quais a gente vê tantos aumentos no preço de medicamentos durante a pandemia. A razão é porque a gente hoje tem um modelo regulatório baseado num preço teto que é extremamente elevado. Isso numa situação de normalidade já era problemático, mas numa situação de crise sanitária e crise econômica se torna extremamente desastroso para o consumidor. Então, nada mais justo do que a gente trazer esse debate nesse momento tão agudo. Né? Enfim, acho que é isso, estou à disposição para tirar dúvidas e muito obrigada. Ana, muito obrigada pela sua apresentação, por esses dados tão detalhados, tão minuciosos que você apresentou aí da pesquisa. E eu chamo agora doutor Dirceu Barbano. Por favor, doutor Dirceu, palavra é sua. Oi, Lígia, bom dia, Tereza, Ana, eu também, o Felipe também, viu, Felipe, bom dia para você, e bom dia a todas, todos que nos ouvem. Eu primeiro gostaria de dizer que fico muito feliz de ver a movimentação do IDEC em torno desse tema, viu, Ana e Tereza. O IDEC tem toda a legitimidade e tem toda a capacidade de gerar uma articulação para esse debate que é, claro, fundamental e, como a Ana acabou de dizer, num momento como esse que nós vivemos, se torna ainda mais relevante, ainda mais importante. Eu vou compartilhar com vocês alguns slides, Rafael, se você puder colocar na tela. Para contar um pouco uma experiência que o Sindicato dos Hospitais, Clínicas e Laboratórios aqui de São Paulo acabou desenvolvendo ao longo dos últimos meses, que tinha como objetivo acompanhar os impactos da pandemia nesses serviços e como eles, na verdade, estavam buscando se organizar para trilhar esse caminho. Depois vou falar um pouco também sobre qual é esse ambiente dessa regulação e algumas considerações no final para dialogar com os pontos que foram colocados e trazidos até agora. Né? Bom, o Sindiosp, rapidamente, ele é um sindicato aqui com território em São Paulo, existe desde 1938 e tem uma representação entre hospitais, laboratórios, clínicas e outros tipos de serviços que passa de 51 mil empresas. Né? Então, ele mexe, movimenta aí anualmente muito dinheiro, 60 bilhões por ano praticamente, né? E tem aí um ambiente de trabalho onde quase 1 milhão e 800 mil pessoas trabalham todo dia, né? E faz as negociações do ponto de vista patronal enquanto representante dessas instituições. Essa pesquisa que o sindicato vem fazendo já há 7 meses, quinzenalmente uma sessão,
Nós estamos agora esperando os resultados da 15ª etapa já, e o objetivo era conhecer os impactos, então, como eu disse, causados pela pandemia de Covid na realidade dos hospitais. E essas informações analisadas no sentido de que elas possam oferecer, então, elementos para a tomada de decisão por parte dos gestores desses hospitais e também a orientação a políticas públicas, né, na medida em que a pesquisa consegue captar tendências e observar essas tendências sob o ponto de vista mais estratégico. Então, a ideia, ela vem de uma avaliação de cenário, uma montagem de questões que são encaminhadas via o SurveyMonkey, e essa pesquisa é encaminhada a 365 hospitais, quinzenalmente, como eu disse, e esses hospitais têm cada vez mais participado desse levantamento. Para o caso aqui específico, né, nós trouxemos apenas duas perguntas que estão sendo feitas ao longo do tempo para os hospitais, e eu acho importante, a Tereza citou isso no início, e a Lígia também, que, na verdade, quando se fala em preços, uma parte desse mercado a gente entrega diretamente para o consumidor via as farmácias, né? E a outra parte entregue para o consumidor também via as clínicas, via os hospitais, tanto em um lugar quanto o outro, eu acho que esse é um ponto muito relevante aqui, o paciente ou o cliente, ele tem uma situação de muita vulnerabilidade, como disse já a Tereza, mas tem um fator muito importante quando se fala de medicamentos. Em grande parte das vezes, para não dizer mais de 90%, 95% das vezes, não é o consumidor que tem o poder de decidir o que é que ele compra, porque isso, no caso de medicamentos, depende da prescrição do médico, depende de uma decisão que não é do paciente. No caso dos hospitais, então, que oferecem as clínicas, os medicamentos, no atendimento aos pacientes, isso, a participação da decisão do paciente é menor ainda. Então, há uma assimetria muito grande entre o poder do consumidor nessa relação, muito mais no ambiente de hospitais e clínicas ainda do que nas farmácias, né? E isso é muito relevante e acho que é algo que nós precisamos aprofundar bastante e discutir como essas relações de consumo se constroem e como, de fato, os consumidores podem compreender o que acontece nessa cadeia, que é complexa, né? Se nós pensarmos no medicamento desde o seu desenvolvimento tecnológico, clínico, e depois toda a parte de regulação sanitária, regulação também de preço pelo qual ele precisa passar, se estabelece aí uma complexidade tão grande no setor que eu ousaria dizer que não dá para discutir o preço ou o controle de preço isolado de outras questões ou outras variáveis que são absolutamente relevantes. O que nós observamos nessa pesquisa, né, primeiro, é que os hospitais, a gente tem aí praticamente 100 hospitais que representam mais de 3.500 leitos, que representa 21% do total de leitos no hospital, no estado, e os hospitais têm compreendido cada vez mais a importância desse trabalho que tem sido feito. Isso tem gerado um interesse muito grande por parte de toda a imprensa e o sindicato tem buscado dar transparência a essas informações, gerando um release que tem sido encaminhado para a imprensa quinzenalmente também, né, e não só preocupado com a questão de preço, mas também com a evolução da situação dos hospitais em relação à pandemia, né? E essas são algumas manchetes que nós tivemos nos últimos meses. Uma primeira pergunta que é relevante, que a gente faz para os hospitais, nos últimos 10 dias, a sua instituição percebeu aumento de preços de medicamentos que são usados na intubação de pacientes, ou seja, relacionados diretamente com o manejo dos pacientes internados com Covid? Então, a gente vai observar que
desde a etapa 9 da pesquisa, agora até a 14, nós tivemos um momento onde praticamente 100% das instituições, lá no começo de abril, diziam que verificamos aumento de preço. Hoje, esse número está em 65%, mas, na verdade, ainda continua sendo um número muito alto. A outra pergunta que nós fizemos é exatamente de qual é a dimensão desse aumento de preços. Né? Até a etapa 12, lá no meio de maio, então, a gente tinha verificado que havia uma indicação de que os preços que tinham aumentado em 100% ou mais de 100%, vinha demonstrando uma percepção menor por parte dos hospitais. Porém, quando nós separamos só as pesquisas da etapa 13, 14, já no final de maio e agora, na primeira quinzena de junho, nós observamos que, novamente, quase 80% dos hospitais relatam que os preços aumentaram desses medicamentos mais de 100%. Né? Então, num contexto de pandemia, num contexto de absoluta assimetria de decisão dos consumidores, num contexto onde o custo da assistência à saúde vem crescendo ao longo dos últimos meses, principalmente no manejo dos pacientes com COVID. Os pacientes têm ficado mais tempo internados por conta das variantes do vírus, os casos graves, eles são casos que acabam levando mais precocemente o paciente para a terapia intensiva, e ele demora mais para sair da terapia intensiva. O impacto desse aumento de preço para os serviços de saúde privados é muito substancial. E, assim como o paciente não tem qualquer controle sobre isso, as instituições de assistência à saúde também perderam a possibilidade de negociar esses preços, porque nós chegamos à situação de autorização de importação de produtos sem registros no país e a preços que cada distribuidor ou importador que consegue fazer a importação resolve fixar. Né? Então, é importante que nós tenhamos em mente que esse descolamento que a Ana se referiu entre o preço definido pela CMED e os preços que são efetivamente praticados, na verdade, isso afeta não só o consumidor final, mas tem afetado também os hospitais. E claro que na medida em que o custo da assistência aumenta, há uma pressão para que os planos de saúde também aumentem os seus preços em relação aos usuários dos planos, porque há uma cadeia aí de quem apresenta a conta, quem cobra a conta e etc. Bom, eu tomei a liberdade aqui de lembrar a todos nós também, que eu acho que é importante, que o cenário de controle, de regulação sobre medicamentos no Brasil, ele é complexo, e isso, claro, tem um significado em relação ao que a gente observa nesse cenário, da lei que criou a CMED, do papel da CMED e como ela funciona. Então, só lembrando aqui que a CMED tem uma estrutura que se divide em três, eu diria assim, três instâncias, né? Porque ela tem uma secretaria executiva que é ligada à Anvisa, ela tem um comitê técnico executivo que é ligado à Secretaria de Ciência e Tecnologia do Ministério da Saúde, e tem o Conselho de Ministros, que é formado atualmente pelo Ministro da Saúde, o Ministro da Economia, o Ministro da Justiça e o Ministro da Casa Civil. Então, os medicamentos, eles passam por um controle sanitário para poder chegar no mercado, e depois, por esse sistema de controle de preço e definição de preços de entrada, e ainda para chegar no setor público, poder ser adquirido
passa pela necessidade de aprovação da incorporação pela Conitec ou, no caso dos planos de saúde, lá pela ANS. Então, é importante, e eu chamo a atenção em relação a isso dentro do trabalho do remédio a preço justo, é compreender que o sistema, ele não é, por dizer, complexo demais, mas ele é cheio de engrenagens que precisam ser consideradas e que compõem esse cenário e que devem, claro, fazer parte do campo aí de escuta, de interlocução e de debate. Né? A CEMED, ela foi criada lá em 2003 e ela é formada, como eu disse, pelo Conselho de Ministros, Comitê Técnico e a Secretaria, e ainda ela pode contar com o apoio de outros entes do governo. E um ponto importante agora, nesse momento, é a história, inclusive, da fusão do Ministério de Desenvolvimento, Indústria e Comércio com o Ministério da Economia e a distribuição que houve internamente nas secretarias, que ofusca ainda mais a possibilidade de que a gente tenha uma compreensão exata de onde e como essas decisões são tomadas em relação à definição dos preços dos medicamentos. Né? E lembrando aqui quem faz parte hoje dentro dessa concepção, quem é membro do Conselho de Ministros, quem são os membros do Comitê Técnico Executivo, então tem representantes aqui de 4 ministérios, e o papel que a Secretaria Executiva da CEMED, que é vinculada à Anvisa, por definição legal, cumpre nesse jogo. Né? Eu acho importante lembrar, né, que o controle de preço de medicamentos, ele está estabelecido no Brasil, e muita gente diz que o único país do mundo que controla preço de medicamentos é o Brasil. E claro que ele é uma ferramenta importante de um lado, mas ele necessita de aprimoramento do outro. Né? Os dados que a pesquisa que o IDEC fez mostram de descolamento entre os preços máximos ao consumidor ou preço máximo de venda ao governo com os preços efetivamente praticados, indicam que, de fato, nós precisamos pensar sobre isso. Né? Claro que, desde que aplicadas de forma adequada, as métricas adotadas pela CEMED, elas conseguem ser eficazes, na minha opinião, para captar as movimentações daqueles elementos importantes que compõem os preços dos produtos para que os valores sejam fixados. Mas esse congelamento do preço, a máxima ao consumidor, ele acaba gerando isso que a gente acabou de ver, gera um conforto para cima, né? E gera uma confusão por parte do consumidor, que você chega a uma farmácia e vê que aqui o preço do medicamento tem desconto de 90%, mas esse desconto é em relação a quê? É em relação ao que a farmácia pagou para o seu fornecedor, é em relação ao preço máximo ao consumidor, é em relação à farmácia vizinha, de fato, há um ambiente também bastante cinzento para quem vai às farmácias e para quem consome os medicamentos. Né? Eu entendo que são necessários ajustes normativos no sentido da definição de preço de entradas. Acho que tem um ponto importante e talvez uma pesquisa que precisaria ser feita, ou talvez o IDEC possa se interessar por isso, é mais do que verificar qual é a distância entre o preço máximo aprovado para o consumidor ou venda pública, mas que ele olhasse também por quanto tempo há alguma coerência entre esses dois valores, o praticado e o aprovado, porque certamente por algum tempo há uma coerência. O grande problema é que ao longo do tempo essa coerência se desconstrói e aí, de fato, o preço máximo acaba perdendo um pouco do seu sentido. Né? Eu entendo também que toda a mudança que tornar o sistema mais eficiente, mais transparente, né? Claro que aqui não se deposita nenhuma dúvida a respeito do que os técnicos que trabalham, que fazem isso, adotam,
mas é possível, sim, que essas decisões sejam tomadas num ambiente de maior transparência, de maior justiça, e que tenham uma possibilidade de compreender as variáveis que muitas vezes são colocadas e que impedem, inclusive, que alguns produtos cheguem ao mercado brasileiro, na medida em que esse congelamento das normas, da forma de fazer a avaliação, acaba gerando uma impossibilidade de conviver com algumas variáveis que envolvem produtos novos que podem chegar ao mercado com inovações incrementais, ou mesmo produtos maduros que, com o decorrer do tempo, acabam faltando no mercado. A gente tem problemas hoje com falta de alguns produtos importantes, como antibióticos. Tivemos alguns episódios nos anos passados que tinham ligação direta com a falta de flexibilidade e de uma possibilidade de que essas normas tenham, por vezes, mais coerência com também as questões do mercado, não só relacionadas à questão do consumidor, porque, como eu disse, é um mercado onde o consumidor, de fato, é o lado mais frágil, mas que o controle de preço isoladamente, sem políticas públicas que tratem da diminuição da vulnerabilidade que o mercado brasileiro tem em relação a insumos, em relação ao fato de que muitas fábricas que estavam no Brasil, de multinacionais, estão se mudando para outros países, e nós dependemos de uma cadeia global cada vez mais imbricada, cada vez mais complexa no setor, né? Eu também entendo que a eficiência precisa ser traduzida em garantia de preço justo, competitividade e funcionalidade do mercado, que é isso que eu acabei de dizer, né? E acho também que transparência implica um sistema compreensível pelos consumidores e pelos componentes da cadeia de consumo como um todo, né? Então, são essas as minhas considerações, e eu fico depois, Lígia, à disposição para dialogar com vocês sobre esses pontos e outras coisas que sejam de interesse. Tá certo. Muito obrigada, Dirceu, mais uma vez. E eu chamo agora o Felipe Carvalho. Eu queria fazer uma correção. O Felipe Carvalho é coordenador da campanha de acesso a medicamentos do Médicos Sem Fronteiras. Felipe, por favor, você tem 10 minutos. Obrigado. Bom, primeiro, bom dia a todos que nos assistem. Queria agradecer ao IDEC pela organização desse evento, cumprimentar os demais panelistas. E, bom, queria começar, na verdade, explicando por que uma organização humanitária como Médicos Sem Fronteiras, qual é o nosso papel na discussão sobre transparência. Em primeiro lugar, né, o nosso papel tem sido de testemunha das consequências fatais de um sistema de inovação em saúde que funciona muito mal. E eu digo funciona muito mal porque a gente vê a falta de produtos essenciais de saúde que são necessários para acabar com o sofrimento de milhões de pessoas afetadas por crises médicas, crises humanitárias. Essa falta de produtos de saúde acontece com uma frequência inaceitável, né? A gente tem testemunhado isso em diferentes doenças, em diferentes contextos. E eu não estou falando da falta assim, para poucas pessoas. A gente está falando de populações inteiras que são excluídas, né? Que passam por um sofrimento que poderia ser evitado. Justamente porque a gente tem duas dinâmicas principais. Ou os medicamentos são caros demais, ou não existe nem pesquisa para doenças que requerem, né, tratamentos atualizados, adaptados, e que afetam milhões de pessoas, mas que não se tornam interessantes o suficiente para a indústria farmacêutica. Então, essas duas dinâmicas são fatais, né? Elas têm gerado uma série de sofrimentos e mortes ao redor do mundo. Médicos Sem Fronteiras é uma organização humanitária que atua hoje em mais de 70 países. Então, de testemunha, né, com base nessa indignação, a gente decidiu ter um papel ativo, né, de tentar combater as injustiças que estão por trás dessa situação. E esse foi um compromisso que a organização assumiu desde 1999, quando a gente recebeu o Prêmio Nobel da Paz. E, na prática, né, essa situação, essa crise de acesso, para a gente resumir, ela tem se manifestado, por exemplo, né, o Médicos Sem Fronteiras foi uma das organizações mais ativas na luta contra a pandemia de ebola, né, e naquela situação a gente se viu absolutamente de mãos vazias, sem ferramentas médicas para enfrentar aquela crise tão grave, né. Em outras situações a gente se viu
tendo que racionar vacinas em campos de refugiados porque o preço era alto demais, com tratamento de tuberculose, né, tendo que manejar pacientes que têm que lidar com efeitos colaterais gravíssimos do tratamento, como surdez, psicose, efeitos muito graves que acontecem e que poderiam ser evitados, porque já existem tratamentos melhores que não chegam para as pessoas. Então, são uma série de situações que, como organização humanitária, a gente tem que enfrentar por causa desse mau funcionamento do sistema de inovação, do sistema de preços. E o que a gente percebeu nesses mais de 20 anos atuando, sem contar que, claro, né, acho que é importante adicionar, né, a Covid-19, ela reforça essa percepção, né? A gente vê mais uma vez essa crise de acesso se tornando a regra, se tornando padrão. Muitas populações ainda com acesso muito lento e deficiente a vacinas, a diagnósticos, aos primeiros tratamentos que estão se confirmando como eficazes para a Covid-19. Então, a gente vê que é uma situação que já aconteceu no passado e continua se repetindo, né, e que a gente precisa fazer alguma coisa a respeito. Então, acredito que essa discussão tem muito a contribuir com isso, né, porque a nossa conclusão é que, mais de 20 anos atuando nesse tema, que a transparência é uma peça-chave para a gente mudar esse quadro, né, para a gente acabar com esse tipo de injustiça. E a grande pergunta é como é que a transparência pode fazer com que o sistema de inovação em saúde funcione melhor, né? Que ele seja melhor na sua prestação de contas, que ele tenha mais foco nas necessidades de saúde pública, que ele entregue realmente mais acesso, mais equidade. Então, no nosso entendimento, na nossa experiência, são basicamente 5 pontos que têm que ser observados quando a gente fala de transparência, né? E aí eu queria explorar como o projeto de lei, né, que foi apresentado aqui no Brasil, ele contribui com esses pontos. O primeiro ponto é realmente o preço final, né, que é pago pelos países, pelos compradores de produtos de saúde, medicamentos, vacinas, diagnósticos. Isso tem que ser uma informação aberta, uma informação compartilhada, né, e a gente tem visto que as empresas têm essa prática, as empresas farmacêuticas, de cobrar diferentes preços em diferentes contextos. Né? Só que esses preços não são revelados, então isso faz com que os governos, principalmente, negociem no escuro. Né? Quando eles têm que oferecer um tratamento importante para a população, eles não têm a referência de quanto outros países pagam e acabam ou não comprando quantidade suficiente ou limitando os programas de atendimento, porque fazem negociações ruins, pagam preços caros e não conseguem atender a população total que necessita daquele tratamento. Então, nesse sentido, a gente contribuiu ao longo dos anos fazendo relatórios de preços. A gente começou muito no campo do HIV/AIDS, a gente fez uma série praticamente todo ano, a gente fazia levantamentos que a gente, né, corria atrás das informações para tentar mostrar quanto cada país estava pagando. Depois a gente fez isso com medicamentos de tuberculose, a gente fez isso com vacinas, e foi impressionante ver o feedback de muitos governos dizendo que aquilo era uma ferramenta essencial para fazer melhores negociações, para conseguir criar e ampliar programas de tratamento gratuito, né, porque era uma informação que simplesmente não existia. Né, e isso foi um esforço assim, né, que para uma organização como a nossa foi difícil, né, tanto que a gente não consegue fazer esse tipo de relatório todo ano. Então a gente entende que isso é algo que tem que estar estabelecido em lei, né, essa exigência de que os preços sejam revelados. Né, e o projeto de lei ele traz isso muito claramente, né, inclusive a exigência de que os preços praticados em outros países sejam revelados. Isso é uma contribuição muito grande para as políticas aqui no Brasil, mas também para o resto do mundo. Né? Com esse projeto de lei aprovado, o Brasil pode se tornar um polo de transparência. Que está aparecendo. Acho que... Felipe, você está conosco? Sim. Deu uma travadinha rápida, voltou, pronto. Voltou? Tá. Por favor. Okay. Então, o primeiro ponto é isso, né? A transparência dos preços finais que são pagos pelos países, pelas agências, pelas organizações humanitárias, essa informação tem que estar pública. O segundo dado, né, onde é importante ter transparência é as patentes, o status patentário de cada produto. Né? E isso também é uma contribuição que o projeto de lei traz, né? Ele também exige que seja indicado que patentes e que pedidos de patente existem sobre cada tecnologia de saúde. E isso é fundamental porque hoje a gente vive uma situação onde há um excesso de pedidos de patente. Né? Para um produto, pouca gente... Felipe,
Vamos aguardar um segundo para ver se o Felipe retoma com a gente. Felipe? Oi, tá caindo a conexão? Um certo problema, é um pouquinho, a gente está com um pouquinho de dificuldade na conexão, mas voltou. Por favor, Felipe, pode continuar. Obrigada. Tá bom, obrigado. Bom, então é isso, né? A gente tem um excesso de pedidos de patente, então é difícil até para competidores se organizarem, entenderem quando que eles vão poder entrar no mercado, que existe uma infinidade de pedidos de patente em torno de uma única tecnologia, e essa informação ela precisa estar mais acessível, ela precisa estar mais clara, né? Porque hoje, mesmo se a gente falar das bases internacionais que foram criadas, né? A Organização Mundial de Propriedade Intelectual, por exemplo, criou uma base, mas ela tem muitas deficiências, tem muitas lacunas. Então, de fato, é muito importante que os países criem seus próprios mecanismos para que essa informação sobre que patentes existem sobre cada tecnologia fique mais clara e mais acessível para o público. Isso é muito importante e é uma grande contribuição que esse projeto de lei está trazendo. O terceiro ponto, e esse talvez seja o central, é o custo da pesquisa e do desenvolvimento e o custo de produção de cada medicamento, de cada vacina, de cada diagnóstico. Esse dado ele precisa ser revelado e ele precisa ter, inclusive, o detalhamento de quais são as fontes de financiamento, né? Quem financiou a pesquisa, quem financiou que etapa, quanto custa produzir, quanto custam os ingredientes. E isso o PL 5591 também traz, talvez seja a maior contribuição, porque tem vários benefícios em aumentar a transparência nessa área. O primeiro é também para as negociações, né? Porque hoje existe uma assimetria de informação. As empresas farmacêuticas, elas detêm todas as informações e quem está do outro lado da mesa de negociação não tem informação nenhuma, né? Então, você revelando esses dados, você cria um equilíbrio maior, né? E uma possibilidade de melhores negociações de quem está comprando medicamentos, né? Porque tem clareza de quanto realmente foi investido, de quanto custou cada etapa. Então, isso é muito benéfico para as negociações. Também é importante para ancorar o preço de uma forma muito clara, concreta, objetiva, né? Porque a base do preço final tem que ser justamente esse, o custo da pesquisa e o custo da produção, né? E aí, sim, a gente pode ter uma discussão de preço justo, porque a gente vê que hoje tem uma tendência das empresas quererem definir o preço com base em outros critérios que são totalmente... que não fazem sentido, né? Como, por exemplo, a gente já viu em hepatite C, as empresas quererem colocar o preço com base no custo do transplante que a pessoa tem que fazer caso ela não se trate, né? Agora com Covid também a gente viu alguns tratamentos sendo estabelecido preço com base em quanto custa a hospitalização que aquele medicamento vai evitar, dias de hospitalização. Então são parâmetros que não fazem sentido, né? E extrapolam, vão para uma direção assim, quanto que as pessoas estão dispostas a pagar para terem, né, o direito à vida, né? É como se levasse ao limite quantas pessoas estão dispostas a pagar, e a gente sabe, quando a pessoa está numa situação de saúde, ela vai fazer todo o possível para pagar o tratamento, né? Então, não pode ser esse o critério, tem que ser um critério objetivo, que é o custo de produção, o custo da pesquisa. Então, trazer mais transparência aí é fundamental. Também tem um benefício porque essa tem sido sempre uma zona cinzenta de informação, né? As empresas normalmente alegam que desenvolver um novo medicamento custa bilhões, já foram falados 1,5 bilhões, 3 bilhões para trazer um novo medicamento para o mercado, mas tem até líderes da indústria, né, CEOs de grandes empresas que já falaram que isso é um grande mito, e o Médicos Sem Fronteiras ajudou a criar também nos anos 90 uma iniciativa que chama DNDI, que é Medicamentos para Doenças Negligenciadas, que é uma iniciativa que tem ajudado a desenvolver novos tratamentos para doenças que são negligenciadas. Já desenvolveu 8 novos produtos e o que o DNDI tem revelado é que o custo para desenvolver um novo medicamento, na experiência deles, um novo medicamento do zero, né, desde a pesquisa inicial até o registro daquele medicamento, é de em torno de 100 a 200 milhões de dólares. Né? Então, muito inferior ao que normalmente a indústria farmacêutica apresenta. Então, realmente precisa ter uma clareza maior de quanto que realmente custa, quem está investindo em que etapa, né? Porque tem muito recurso público que também é investido na pesquisa, e isso precisa estar mais claro.
E isso vai ajudar, inclusive, a gente criar modelos melhores de pesquisa e desenvolvimento na área de saúde, né? Modelos alternativos que não dependam de monopólios, né? Você tendo essa informação mais objetiva, você pode pensar em novas estratégias também de como incentivar por meio de bolsas, prêmios, recompensas, que você realmente faça a pesquisa acontecer em áreas onde hoje ela não acontece, mas com essa clareza de quanto de fato custa. Isso vai ajudar nas estratégias de cada país para incentivar isso de novas formas e de formas mais eficientes. O quarto ponto, que a gente acredita que também é fundamental ter mais transparência, é quando existe investimento público na pesquisa, esse investimento ele precisa estar atrelado a condições, né? Isso a gente não vê acontecendo, né? Tem muito dinheiro público que é investido, mas depois aquilo não tem um retorno para o interesse público. Então, a gente acredita que esse é um momento, inclusive agora com o Covid-19, onde a gente está vendo investimentos sem precedentes do setor público em pesquisa, até mesmo na produção, na compra antecipada de vacinas, né, que é o momento de se criarem regras também para que esse dinheiro investido se traduza em acesso para as pessoas, se traduza em controle de preços, né? Então, isso vale tanto para regras nacionais como para instituições multilaterais. A gente tem cobrado isso dessas agências que hoje estão financiando o desenvolvimento de vacinas para a Covid-19, porque realmente é muito dinheiro público que é investido. E aí o que acontece? Esse dinheiro fica invisibilizado, não tem muita informação sobre ele, e aí depois as empresas cobram um preço caro, dizendo que esse preço caro é porque a inovação foi muito cara. Mas, na verdade, a inovação foi bancada com dinheiro público. Então, é um debate que ele está realmente muito distorcido, né? E a gente precisa, de uma vez por todas, fazer um debate mais sério e criar as condições para ter uma distribuição realmente justa, né? Essas condições elas precisam ser criadas no momento inicial, quando o investimento está sendo feito, né? Porque depois, quando aquilo passa para o controle das empresas e as empresas passam a definir o preço, é muito mais difícil, você depende de uma negociação muito desigual para criar as condições de acesso, né? Então, no fundo, assim, esse ponto é um pouco mais complexo, mas o resumo da ópera é que a gente acaba pagando como consumidores, como contribuintes, duas vezes, né? A gente paga por meio de impostos para os investimentos públicos na pesquisa, e depois a gente paga o preço caro para as indústrias farmacêuticas que se beneficiaram daquela pesquisa feita com dinheiro público, né? Então, como contribuinte, a gente está pagando duas vezes, e isso, na verdade, para muitas pessoas, significa não conseguir ter o tratamento que precisa, né? Não conseguir pagar o preço caro no final e ficar sem tratamento de diabetes, ficar sem tratamento de câncer, né? A gente está vendo os preços irem para patamares cada vez mais altos. No caso do câncer, por exemplo, doenças raras, já tem medicamentos que custam US$ 2 milhões, que as pessoas têm que mobilizar o país inteiro, né, para conseguir aquele dinheiro e tratar, né, por exemplo, a atrofia espinhal muscular, que afeta crianças no primeiro ano de vida, né? Então tem casos aí na Argentina, na Bélgica, em vários países, dos pais tendo que mobilizar o país inteiro para levantar US$ 2 milhões para comprar um tratamento. Então é nesse nível que a gente está chegando. Então esses são os pontos. E o último, o quinto e último, já para encerrar, é em relação a dados de ensaios clínicos, né? A gente acredita que esses dados também precisam ser compartilhados de uma forma mais transparente, eles não devem ser propriedade das empresas. Os ensaios clínicos são realmente um esforço coletivo, né? Todo mundo que participa como voluntário, todas as instituições públicas que se envolvem nos estudos de fase 3 de ensaios clínicos, tem uma participação importante para gerar os dados que depois são usados para aprovar os medicamentos, as vacinas. Então, esses dados de ensaios clínicos, eles não podem ser controlados pelas empresas farmacêuticas, que às vezes revelam só parte da informação, não revelam os dados completos. Então, isso também é um ponto de transparência. E, só para concluir, a gente teve, ao longo desses últimos anos, insistido para que a transparência apareça, né, em resoluções internacionais. Então, a gente teve uma grande vitória em 2019, quando a Assembleia Mundial de Saúde aprovou uma resolução sobre transparência na área farmacêutica.
era uma proposta bem completa, mas no final das contas acabou se limitando muito à transparência de preços, né? Mas a gente acredita que todas essas áreas que eu mencionei são importantes. De qualquer forma, essa resolução ela é uma orientação para os países, né? Melhorarem as regulações e ampliarem a transparência no mercado farmacêutico. Tanto que em julho do ano passado, a Itália, né, já teve uma iniciativa nacional. Eles aprovaram uma lei que exige justamente a revelação dos custos de pesquisa, os custos de marketing, os custos de produção, as patentes, os preços cobrados. Então, uma referência já, né, de um país europeu aí que está indo nessa direção de ampliar a transparência. A França também fez um movimento semelhante. Nos Estados Unidos tem leis sendo discutidas também. E esse projeto de lei no Brasil, sem dúvida, vai dar um protagonismo muito grande para o país nessa discussão, vai ser uma referência para outros países e toca em todas as áreas essenciais onde a gente precisa ampliar a transparência para poder garantir acesso universal para as pessoas, para todos esses bens de saúde e acabar com essa lógica de que a crise de acesso é a regra, né, e a gente sempre tem que ficar lutando para reverter isso, né? Se a gente atuar na fonte dos problemas, se a gente ampliar essa transparência, a gente vai evitar que muitas crises de acesso se estabeleçam, né? E essa, sem dúvida, é a solução mais inteligente, a gente se antecipar a algo que a gente sabe que é uma tendência desse mercado farmacêutico e combater na origem esses problemas, né? Então, como organização humanitária, esse é o caminho que a gente acredita que é mais estratégico. E o Brasil está dando um passo muito importante nessa direção. Então, sem dúvida, a campanha do IDEC, eu encorajo todos a apoiarem. Esse projeto de lei precisa ser aprovado com bastante urgência e ele vai fazer muita diferença na vida de muitas pessoas. Obrigado. Muito obrigada, Felipe. Muito obrigada. E a gente passa agora, então, para a etapa das perguntas. Eu vou fazer uma pergunta que eu acho que ela toca em vários pontos aqui que vocês conversaram, Felipe, Dirceu, a Ana, também a Tereza, também na apresentação inicial, ela falou que quando a gente pensa em mudança de regras para medicamento, a gente sempre pensa um pouco no modelo passado, que era um modelo de congelamento, era uma coisa que antecedia todo esse modelo que a gente tem aí, que está em vigor desde 2002. E uma coisa que a gente sempre pensa também é que isso está sempre muito voltado para medicamento de patente, como que tem patente, mas o doutor Dirceu chegou a falar que é preciso também você também ter uma flexibilidade para ver também os preços que estão muito em desacordo com o que seria considerado ideal, principalmente quando você tem redução de demanda, aumento, muita demanda e pouca produção. Então, eu pergunto assim para vocês, no momento de escassez, né, de medicamento, esse tabelamento de preço ele é sempre considerado como um grande risco, né, que o mercado deveria dar conta disso, né? Uma regulação, ela pode mudar como é que uma mudança na regulação, ela pode mudar? Como é que ela pode equilibrar essa balança? E você evitar os aumentos muito excessivos e também você evitar uma falta de interesse dos produtores de se dedicar à produção de medicamentos que são muito pouco atrativos economicamente. Como é que essa balança ela pode ser estabelecida aí para você evitar, para você não ter o abuso, mas também você não ter o desabastecimento? Posso começar? Ana, se você puder começar. Vou falar de uma forma. Acho que os convidados aí podem aprofundar mais, mas toda a política pública, né, sobretudo aquelas que têm um grande impacto na vida das pessoas, né, então, quando a gente fala em saúde, esse impacto ele costuma ser exponencial, né, e tudo que a gente ouviu aqui dá essa dimensão da importância e desse impacto, e qualquer mexida nesse processo, certamente, Lígia, né, pode trazer algum desequilíbrio. Mas é muito importante a gente considerar que hoje existe uma ferramenta muito importante, que é uma análise de impacto regulatório mesmo. E ela se presta, e em outros países ela é feita inclusive no âmbito do poder legislativo,
dos tribunais de contas, e não só nas agências reguladoras. Eu acho que, para subsidiar esse debate, é tão importante que esses impactos sejam... Né, que a gente tem uma política que já é praticada, né, esse marco regulatório, há muitos anos. Então, levantar todos os impactos, né, que essa política causou nesse mercado, realmente colocar uma lupa ali, o que a gente teve para um lado e para o outro, de alterações e de realmente impactos que foram sentidos com pesquisa, é super importante. Então, eu não vejo, assim, de verdade, esse ponto que você trouxe possa ser uma grande preocupação, mas, sim, há que haver uma análise detalhada dessa política, né, de qual foi o resultado que ela produziu desde que ela foi criada e como é que a gente deve caminhar daqui para frente, né? Então, existe essa grande proposta, que é o PL, que foi de autoria do senador Fabiano Contarato, que traz uma série de avanços nesse sentido, mas sim, trazer esses impactos à tona e mostrar realmente o resultado dessa política é super importante para a gente avançar nesse debate. Lígia, posso? Vocês me escutam? Sim, Ana. Tá certo. Bom, obrigada. Acho que se eu entendi a pergunta, a ideia é a seguinte: a gente está aqui, todos nós, de pontos de vista muito diferentes, sociedade civil, consumidor na ponta da farmácia, Médicos Sem Fronteiras, organização humanitária, que testemunha compras e barganha de medicamentos entre Estado e farmacêutica, e de outro lado, representantes do empresariado da saúde, gente que também negocia preço de medicamento dentro da cadeia, né, não no destinatário final. E todo mundo aqui está dizendo, olha, precisa modernizar, tem muita coisa que precisa melhorar. Então, assim, frente a esse cenário, o que eu diria para você é que a gente já está em desequilíbrio, esse mercado ele já está em desequilíbrio, né? A gente já está vivendo um cenário de escassez, a gente já está vivendo um cenário de negligência a doenças específicas, porque elas não trazem interesse econômico para as empresas. Então, na verdade, o que, na nossa opinião, o PL está trazendo, né, ele está trazendo mudanças estruturais, mas que não são intervenção direta e específica. Né? Tipo, o PL não está falando assim, é tabelamento de preço, não. O que o PL está falando é, olha, a gente está percebendo que a CMED precisa aprimorar o marco regulatório que ela está aplicando agora. E ela precisa fazer isso trazendo mais transparência para esse mercado, né? Trazendo mais informação para o regulador e para o gestor poder negociar. A gente está munindo, o PL, na verdade, ele está munindo a CMED de instrumentos que permitam que ela, não no momento da entrada no preço de medicamento, mas que ao longo desse histórico que o Dirceu mencionou, né, que é de que é importante analisar esse descolamento no momento da entrada, quando o medicamento é registrado, mas também quando ele vai vivendo a vida dentro do país, interagindo com outros concorrentes, e esse preço vai se modificando, é munir a CMED de regular nesse contexto, porque hoje ela não tem ferramenta para isso. Né? Então, na nossa opinião, esse tipo de intervenção, e mais uma outra que o PL também faz, que é de propiciar a troca dos países referência para os preços de entrada. Por quê? Porque hoje a gente tem uma cesta de 9 países. Alguns têm relação com a realidade brasileira, mas outros não têm qualquer relação com a realidade socioeconômica brasileira. Alguns não têm nem sistema público de saúde, que é um grande comprador. Ou seja, não tem como a regulação ser equivalente a gente se inspirar nisso da mesma maneira. Então, essas ferramentas, na verdade, além de não serem uma intervenção direta, mas serem ferramentas para auxiliar o regulador a tomar essas decisões e afinar e regular esse mercado, para nós, assim, é o contrário, assim, não é que você vai produzir desequilíbrio, é o contrário, você vai trazer equilíbrio para o mercado, é essa a questão. Mas é óbvio que o que a gente está falando não se limita só a essa discussão no legislativo, ela é importante e urgente, como o Felipe mencionou, assim, a aprovação desse PL, ela é para ontem, né? A gente já esperou demais e a gente ainda está vivendo a crise sanitária e crise econômica da Covid, precisa dessa alteração para agora, né? Mas para além disso, essa discussão também pode acontecer no âmbito regulatório,
Né? E já vem acontecendo no âmbito regulatório também, porque a CEMED ela tem uma série de processos de revisão, de levantamento e de análise de impacto também. Então, assim, isso não pode acontecer divorciado, sem dúvida. A análise de impacto ela precisa ocorrer no âmbito regulatório, nas discussões feitas dentro da CEMED. E no âmbito do legislativo, isso também precisa acontecer com o debate, sem dúvida. Então, eu diria que, assim, só para arrematar, desculpem, para nós, assim, a percepção é de que o desequilíbrio já está posto. É, e que o PL, na verdade, ele vem a equilibrar. Lígia, é bem interessante essa questão, né? O Brasil tem a experiência de já ter controlado o preço de muita coisa. Ficamos com o controle de preço sobre medicamentos, e isso já faz 20 e poucos anos. A CAMED, que precedeu a CEMED, foi criada em 1999. Então, o mercado farmacêutico convive com essa realidade de controle de preço. E claro que o que a gente observa hoje é que esse controle ele pode estar permeado por algumas debilidades que eu entendo que precisam ser atacadas, consideradas, algumas que precisam de mudanças de lei, outras talvez de próprios ajustes que a CEMED mesmo pode fazer pela sua capacidade de gerar normativos e etc. Né? Mas, de qualquer forma, tem alguns pontos que eu acho que podem pesar nisso que você disse, que é, bom, isso não pode gerar falhas no mercado que venham a prejudicar, no fim, quem precisa do medicamento, né? E uma delas, dessas preocupações, é que, bom, existe um conjunto de dados gerados anualmente, as empresas informam a CEMED, por meio da Secretaria Executiva, Anvisa, os seus relatórios de comercialização, de onde podem ser extraídos dados precisos de quanto foi o desconto, qual foi o preço que o produto foi ofertado nas farmácias, etc, etc. Então, eu acho que tem que ter um esforço aí muito grande de que esses dados sejam publicizados, que a sociedade se aproprie deles e que o governo, mais do que receber essas informações, use essas informações de forma transparente, mas em diálogo com a sociedade, com as partes envolvidas, ajustando a regulação de preço no que ela precisa. Esse é um ponto. O outro que eu acho fundamental é que nós, brasileiros, claro, nós não podemos esquecer que o simples controle de preços ou tabelamento, né, como já aconteceu com outras coisas, e aqui nós não estamos falando de tabelamento, estamos falando de controle, ele gera, num primeiro momento, uma sensação, talvez, de proteção, mas quando mesmo o controle é feito de forma isolada de outras políticas públicas que diminuem vulnerabilidades que fazem parte dessa cadeia de produção, nós podemos gerar situações muito complicadas para o país. Hoje, ao mesmo tempo que a gente entende que precisa, que a questão de preço ela não se compõe nacionalmente, que tem um conjunto de questões de mercado internacional envolvidos, o Brasil quase negou a existência da Organização Mundial de Saúde há pouco tempo. Né? O governo brasileiro deixou de fazer as contribuições obrigatórias, e essas decisões, como disse o Felipe, tomadas na Assembleia Mundial de Saúde, elas geram diálogo de diplomacia dos países que precisam interagir com outros países para que essas tomadas de decisões não sejam feitas de forma isolada e venham a gerar vulnerabilidades ainda maiores para os mercados nacionais. Né? Então, eu entendo que o controle de preços ele é bem-vindo, ele ajuda tanto governos quanto instituições privadas, quanto as pessoas, o consumidor na ponta, mas ele precisa se dar num nível de inteligência que consiga dialogar de maneira franca com a realidade do mercado, naquilo que ele é nacional e naquilo que ele é global também, porque o pior cenário não é a gente só não ter condições de comprar os medicamentos por causa dos preços, o pior cenário é nós afastarmos definitivamente
do interesse nacional, empresas que são hoje ainda grandes responsáveis pelo lançamento dos produtos. E então, ter uma movimentação nesse momento cuidadosa, de diálogo aberto com todos os entes, considerando a própria indústria, é fundamental para que a gente aprimore o controle. A indústria aqui no Brasil convive com esse controle há mais de 20 anos, como eu disse, e eu entendo que tem algumas pequenas coisas que acontecerão ao longo desse tempo que mostram que esse sistema pode ser aprimorado. Agora, nós não vamos resolver aqui no Brasil, de forma isolada, questões que se referem à cadeia global farmacêutica de dificuldade que o mundo todo enfrenta. Uma lei de controle de preços que pode, inclusive, se não bem ajustada, gerar impactos que não são desejáveis para o sistema de saúde brasileiro. E, por fim, para terminar, é claro que nós queremos que os governos paguem pouco, o mínimo possível e justo dos preços, mas nós não podemos abrir mão de que uma parte da equação se resolve com a política pública de saúde, com a responsabilidade dos governos de atuarem para que as pessoas tenham acesso ao medicamento, independentemente de que elas tenham que sofrer no balcão da farmácia sem compreender como que a dinâmica de aumento de preços se dá. Muito obrigada, Felipe. Quais são as suas avaliações sobre esse tema? Bom, essa questão do tabelamento, né, eu acho que não é tanto assim, o foco do Médicos Sem Fronteiras, mas eu acho que mais nessa questão, né, que muitas vezes aparece de que os preços têm que ser altos para garantir que a inovação aconteça, né, eu acho que é importante também a gente desmistificar um pouco essa questão, né, porque eu já participei de muitos debates, né, com representantes da indústria farmacêutica, onde sempre aparece esse argumento, né, os preços têm que ser altos, senão a gente não consegue inovar. E todo mundo tem interesse na inovação, obviamente, mas a gente sempre fica sem resposta para a pergunta que a gente faz, assim, ok, então cadê o detalhamento, né, do investimento na inovação? Quanto foi investido? Quem pagou o quê? E essa pergunta nunca é respondida, né? Sistematicamente, a indústria se esquiva de revelar isso, né? Ao mesmo tempo que eles falam, é muito caro, a inovação é muito cara, quando a gente pergunta, bom, mas cadê o detalhamento? Nunca aparece, nunca é mostrado, né? Então, é um debate que não sai do lugar, né? E a gente tem ferramentas legais, regulatórias, que a gente pode usar para acabar com esse tipo de mito que existe, né? Como eu falei, já teve um CEO de uma grande empresa que falou que isso é um mito, né? Que é tão caro assim, né? É interessante para a indústria vender essa ideia de que é muito caro, é um gasto bilionário, né? Mas, no fim das contas, não demonstrar isso na prática. Então, é contra isso também que a gente precisa criar regulações inteligentes, né, que ponham o debate na mesa de forma clara, ponham as informações na mesa para que todos possam ter acesso e a gente possa debater em cima de dados, não em cima de suposições, né, de mitos. E muita gente fala assim, bom, mas se a gente baixar o preço, não vai arriscar acabar com a inovação? No nosso entendimento, a inovação, o propósito da inovação é chegar para quem precisa dela. Então, se a inovação não está chegando para quem precisa dela, ela já está comprometida, tem algo errado, não está funcionando bem. Então, a redução de preço é justamente para a inovação cumprir o seu objetivo. Chegar para quem precisa e para a inovação acontecer também nas áreas onde ela está hoje ausente. Então, é nesse ponto que a gente precisa chegar e as regulações são uma ferramenta que a gente tem para ir nessa direção. Então, a gente pode também falar de exemplos, assim, a gente tem vários, onde a indústria também recuperou, onde a gente teve um mínimo de informação sobre quanto custou a inovação. Por exemplo, a gente teve na hepatite C, né, ali, nesse caso, teve uma investigação do Senado americano, e aí foi revelado, né, quanto foi investido em pesquisa, qual era o custo de produção, quem investiu no quê, quais foram os subsídios. Isso ficou revelado porque teve uma investigação do Senado Federal norte-americano. E aí ficou provado. Em menos de um ano, a empresa conseguiu recuperar tudo que ela investiu. Em um ano de vendas, a empresa recuperou tudo que ela investiu e ela tem 20 anos de monopólio. Então,
a gente começa a ver que essa questão, bom, vai reduzir o preço, vai prejudicar a empresa. Não é bem assim, né? Muitas vezes o preço é tão além do que foi o custo, né, que em pouco tempo a empresa já recuperou e o resto é só puro lucro, né? E a gente sabe que esse lucro ele não é imediatamente investido em mais inovação. Isso é outro mito, né? O que as empresas mais investem, na verdade, é recompra de ações, estratégia para valorizar as próprias ações, marketing, né, lobby junto ao parlamento, lobby junto aos médicos, né, tem uma série de outros gastos. Alguns até, inclusive, são classificados como gastos em inovação, mas aí você vai ver no detalhe, evento, estratégia para, enfim, ter esse tipo de propaganda, né, por parte de médicos, enfim. Então, esses dados precisam ser tornados públicos porque são de interesse público, né? É simples assim. Muito obrigada. Agora, pelo que vocês todos conversaram, existe ali um desequilíbrio grande hoje já no mercado. Existem os preços dos medicamentos, o teto, ele está muito acima daquilo que é praticado, existe ali uma zona de conforto muito grande, seja para medicamentos genéricos, como a Ana estava dizendo ali, já existe uma gordura grande ali, uma margem de possibilidades ali de preços, né, principalmente para os genéricos, tanto também para os medicamentos de patente. Agora, qual que vocês acham que deveria ser esse rearranjo, né? Como é que isso seria melhor? Qual que é o mais urgente? Seria hoje trabalhar com os preços, fazer um reajuste, monitorar os preços dos medicamentos que já estão no mercado e ver essa gordura, fazer um acerto desse teto, ou centrar ali a atenção para os medicamentos, para os novos registros? O que, que seria o mais importante? E, complementando, eu gostaria também de ver como é que vocês estão atuando para que esse projeto, essa discussão desse projeto, ele caminhe, essa discussão caminhe mais para ter uma boa tramitação no Congresso. Posso, Lígia, começar? Primeiro, ótima pergunta, muito feliz e propícia, assim. O que, que é mais urgente, né? E aí eu diria que, assim, sinceramente, e essa é a grande felicidade do 5591, é que você tem dois perfis de demandas e dois perfis de oferta. A oferta de medicamentos novos, referência, entrada, e você tem os medicamentos que já estão no mercado há muito tempo, que já não tem mais patente e que tem um maior grau de concorrência. E eles têm dinâmicas muito diferentes. Então, não, e atendem a necessidades de saúde também diferentes. Então, nesse caso, e essa é a felicidade do PL, as duas demandas são importantes e elas devem acontecer de maneira simultânea. E é por isso que o PL, ele é inovador também, porque ele vai falar, é como um sistema de vasos comunicantes, eu não posso mexer em um sem mexer no outro, sem mexer... Então, por isso que a gente acha que, quando estamos tratando de regulação de preço de medicamento, não é o mesmo olhar para as categorias. Então, quando a gente está olhando para medicamento novo, com patente, está entrando agora, o preço de entrada, ele tem que ter uma regra específica para basear esse preço. E aí vem toda a discussão que o Felipe trouxe sobre a necessidade de transparência. Ela é essencial para quando a gente está falando de medicamento de entrada, que está entrando agora, para medicamento inovador. Então, saber os custos de pesquisa e desenvolvimento, saber, além de logística e distribuição, que é uma coisa que a lei já exige, mas a gente também não vê com tanta frequência acontecer, né, desmiuçar o que tem para além desse preço. Né? E, ao mesmo tempo, para aqueles que tem concorrência, para os medicamentos em que já há concorrência, são outras políticas. É outra abordagem, né? Por quê? Porque você tem uma dinâmica de mercado diferente, que você tem concorrentes, que você tem gente disputando e fazendo o preço baixar. E aí, nesse caso, o olhar tem que ser outro. O olhar tem que ser exatamente no sentido de você possibilitar ao regulador adaptar um teto que ele fixou quando aquele medicamento entrou. E essa já não é mais a realidade agora, né? Então, é possibilitar o regulador a puxar o teto para baixo, a reajustar negativamente, né? Então, eu diria que não dá para realmente você mexer em um e não mexer no outro, porque
o mercado é um só, mas ele tem diferentes segmentos, assim. E sobre perspectivas, né, o que, que a gente espera agora, né, próximos passos? A gente tem um PL que está no Senado, um Senado extremamente, com razão, dedicado em acompanhar a CPI da pandemia, mas um Senado que não pode deixar de considerar que os problemas que a gente enfrenta agora, nesse momento, com o desabastecimento, com elevação de preço na cadeia de saúde, como foi diagnosticado pelo Sindiosp, né, na fala do Dirceu, eles têm causas e raízes profundas que não é você endereçando o reajuste, que você não é olhando para a medida pontual, é você resolvendo as questões estruturais. Então, esse PL, ele tem condições de resolver problemas estruturais que hoje, para o que a gente enfrenta hoje em termos de escassez e desabastecimento na pandemia. Ou seja, ele seria importante uma discussão nesse momento, até para você evitar reflexos maiores ao longo da pandemia, porque além dos casos de Covid, tem também as sequelas, né? Tem as sequelas, certamente daqui a pouco, muitos pacientes eles vão recorrer aos centros de saúde, aos centros de atendimento, buscando atendimento para eventuais complicações provocadas pela Covid também, ou por muito tempo de internação, e isso também pode mudar um pouco, talvez, o preço dos medicamentos. Dirceu, vocês já começam a perceber isso? Já tem uma mudança nos valores? Vocês já começam a ver um aumento também dos valores de medicamentos usados aí nesse tratamento para sequelas de Covid, para pessoas que já tiveram aí ficaram internadas, estão aí com outros problemas de saúde aí provocados pela infecção? Objetivamente, em relação a isso que você disse, não, nós ainda estamos fixando a avaliação em torno dos preços dos medicamentos usados no manejo do paciente internado com a doença. De fato, esse olhar, ele vai ser importante, acho, não só em relação ao atendimento hospitalar, mas também nas farmácias, né? Acredito que seria um trabalho até que talvez nós pudéssemos conduzir em conjunto com o próprio IDEC, no sentido de identificar esses medicamentos e criar alguma ferramenta para poder fazer o monitoramento deles. Em relação ao questionamento anterior, eu agrego uma questão que eu acho que é fundamental. É claro que o tratamento entre produtos de entrada e produtos maduros precisa se dar de forma diferente. Tem uma diferença hoje, mas ela não é suficientemente flexível ao ponto de avançar conforme o mercado avança a partir de um monitoramento que é feito, existe e os dados estão disponíveis. Né? Tem muita gente que defende, e eu particularmente não tenho uma opinião ainda totalmente formada, que realmente não faria sentido controlar o preço desses produtos, porque o que faz eles custarem menos hoje não é o controle de preço, não é o preço máximo ao consumidor, o que faz eles custarem menos é a dinâmica do mercado e é a funcionalidade do mercado. E aí vem um ponto importante que o nosso país também abandona e não cuida bem. Né? Quando nós não nos preocupamos em olhar com outras políticas industriais de apoio à permanência das empresas no Brasil, envolvendo desde a indústria farmacêutica até a indústria farmacêutica, o que a gente faz é abrir possibilidades pela dependência que nós temos de insumos que são oriundos da China, da Índia, alguns da Europa, aqui nós não temos domínio sobre o preço. O nosso mercado não consegue se regular numa funcionalidade adequada para poder garantir que essa realidade de concorrência, ela permanece num nível de funcionalidade do mercado que beneficie a competitividade, aquelas empresas são mais, que têm uma possibilidade de competir de alguma forma melhor que a outra, com preços melhores, etc. Então, eu volto a repetir, é muito ruim que a gente olhe para a questão do controle de preço de forma isolada, imaginando que ele por si vai resolver problemas como esse. Nós tivemos problemas agora de falta de insumos,
problemas de falta de produto acabado sobre os quais o Brasil não tinha o menor controle. E aí você controlar lá na ponta o preço sem considerar essa realidade, sem que existam esforços e políticas públicas para poder fazer essas outras coisas, é quase uma aventura, eu diria, porque nos expõe a vulnerabilidades que são desconhecidas. É possível fazer uma avaliação de impacto disso com condição de identificar o que pode acontecer daqui 3-4 anos com medicamentos que são essenciais em momentos de pandemia ou não? Eu tenho dúvidas, mas uma coisa é certa, né? Olhar o controle lá na ponta, no preço, sem considerar que nós precisamos de um conjunto de políticas públicas, incluindo ciência, tecnologia, política industrial, que foram todas elas abandonadas ao longo dos últimos anos, gera vulnerabilidades que nos fragiliza na condição de fazer um controle de preços que tenha um resultado efetivo, porque o mercado é mercado, infelizmente. Felipe, você tem suas considerações? Queria fazer um comentário sobre essa questão da tramitação, né? Eu concordo totalmente que é urgente, eu acho que tem uma urgência do contexto da Covid-19, que é em relação principalmente a esses medicamentos para intubação, mas também, como foi muito bem colocado, para as comorbidades, né? Para as complicações da doença, né? A gente tem a condição de longa COVID, né, que são as sequelas de longo prazo que muita gente está apresentando, mas tem, por exemplo, né, agora na Índia está surgindo uma comorbidade que tem afetado muita gente, que tem uma mortalidade também muito preocupante, que é a mucormicose, né, também chamada de fungo negro. É uma co-infecção que tem afetado muito pessoas que estão com COVID ou que tiveram COVID, e tem 50% de mortalidade, né? Então, o medicamento para essa infecção se chama anfotericina liposomal, ela também está com problema de preço, com problema de disponibilidade. Então, existem sim demandas, né, ligadas à pandemia que precisam de uma resposta como a que esse PL traz. E eu diria também que é importante a gente lembrar que, por conta da pressão que está acontecendo no sistema de saúde, tem muitas outras doenças que estão ficando com uma demanda reprimida. Ano passado, por exemplo, saiu um relatório da Organização Mundial de Saúde dizendo que a gente retrocedeu 12 anos na resposta à tuberculose. E eu queria destacar essa doença porque a tuberculose, até então, era a doença infecciosa mais mortal do mundo. Agora a Covid superou, mas é uma doença de muito impacto. A gente retrocedeu 12 anos, ou seja, os níveis de diagnóstico, de tratamento, retrocederam aos padrões de 2008. E isso está acontecendo com hepatite C, com HIV AIDS. Então, à medida que a pressão no sistema de saúde por conta da Covid reduz, a gente vai ter uma demanda reprimida de outras doenças que vai chegar no sistema, né? Então, a gente vai precisar ter muita disponibilidade de tratamento, de medicamento, para responder a essa demanda reprimida. Então, esse tipo de medida também, de ajustar os preços, de garantir que o sistema público tenha condições de comprar e oferecer, é fundamental para a gente poder responder a essas doenças no futuro próximo. Então, por isso que tem uma urgência. Eu diria também que o segundo ponto é essa dimensão internacional, né? A gente tem aí uma resolução muito recente, de 2019, instando os países a fazerem justamente isso que o projeto de lei faz, criarem regras de transparência em todos esses níveis, né? E o Brasil pode ter um protagonismo nisso que vai ser muito importante para a saúde global, né? São poucos países que já se movimentaram, o Brasil está dando um passo, né, importante, que se o Brasil avançar com a aprovação desse projeto de lei, vai beneficiar a população brasileira, mas também vai dar um recado para o resto do mundo de que é possível criar esse tipo de regulação, que isso funciona, que isso traz retorno de saúde pública, né? Então, é até uma forma de contribuir para que essa resolução que foi aprovada em 2019 seja levada adiante, né? Porque essas resoluções, elas são orientações, né? Se elas não se traduzem em medidas nacionais, elas viram letra morta. Então, é uma grande contribuição que o Brasil tem a fazer nesse momento também, pensando assim num contexto mais internacional. Tá certo. Felipe, muito obrigada. Tereza nos informa aqui que ela precisa se ausentar. Também queria dizer que o senador também precisou se ausentar, mas, Tereza, você gostaria de falar uma palavrinha final?
Depois eu tenho ainda, sigo ainda com mais uma perguntinha antes de nós concluirmos nosso encontro. Sim, rapidamente. Eu acho que o Felipe, eu queria reforçar, né, eu acho que essa fala do Felipe, trazida por último, de que o Congresso tem nas mãos agora a possibilidade, né, de fazer realmente uma correção nesse problema que já está, né, posto aí há muitos anos, e por tudo que foi trazido aqui, e essas últimas notícias que o Felipe compartilhou, informações sobre comorbidades, doenças que acometem as pessoas após, né, até que elas se curam da Covid, mas surgem novos problemas de saúde. Então, é um momento, é mais do que urgente. Eu acho que, sobretudo, a transparência, os dados que foram comentados aqui, tanto sobre o mercado, né, e o que foram trazidos pelo Dirceu Barbano, mas também relacionados aos medicamentos entrantes, que têm patente, a questão de investimento em pesquisa, esses dados são absolutamente importantes para que a gente faça siga no rumo desse, né, discutindo esse PL, essa proposta, de uma forma muito, digamos assim, honesta e justa, e realmente olhando para esses impactos que causaram no mercado até agora, e o que mais poderá vir por conta dessa situação pandêmica que ainda vai perdurar por algum tempo. Eu queria agradecer a presença de todos, a oportunidade de a gente estar juntos aqui, começando essa conversa, né, de uma forma muito estruturada e com essa participação plural, e colocar, o IDEC está à disposição para seguir interagindo com os parceiros e com a audiência, sobretudo por meio da campanha. Muito obrigada. Muito obrigada, Tereza. Então, nós seguimos agora também para os nossos comentários finais. Eu gostaria, Ana, que vocês... A gente já recebeu uma pergunta, que eu acho que ela é interessante, seria interessante se você pudesse responder, e aí também nós já partimos para as nossas conclusões finais. O Vitor Wetzmann, que lhe pergunta como é que os medicamentos eles são monitorados? Como é que se sabe que são os que têm mais ou menos reajustes ao longo do tempo? Você poderia responder e aí depois a gente faz as conclusões, a gente faz a rodada final. Obrigada. Claro, bom, muito obrigada, Vitor, pela sua pergunta. Na verdade, o que a gente tem é o seguinte: a CMED, ela tem um banco em que as empresas informam o faturamento e a partir disso é possível avaliar preços praticados, e a gente também tem as revistas do setor farmacêutico. É a partir disso que a CMED faz o monitoramento do preço praticado pelas distribuidoras e farmacêuticas. A questão é que você tem também a política de reajuste. Não é a mesma coisa, né? Por quê? Porque a CMED, ela também estabelece os reajustes anuais dos medicamentos por categoria, e esses reajustes incidem sobre o teto. É diferente do monitoramento dos preços que são efetivamente praticados, né? Então, quando você faz você monitora, por exemplo, quanto a CMED reajustou ao longo dos anos, você não está avaliando realmente o quanto esses medicamentos aumentaram em um ano, né? Você está avaliando o quanto o teto aumentou de um ano para o outro, né? Para saber mesmo como esses medicamentos aumentaram ou se comportaram dentro do período, é preciso você monitorar, não nas listas das distribuidoras ou farmacêuticas, mas no mercado mesmo, na ponta, na farmácia, né? Que é o que eu acho que foi inovador e interessante na pesquisa que o IDEC apresentou no começo desse evento. É olhar os preços efetivamente praticados nas compras públicas e olhar os preços efetivamente praticados nas farmácias. E aí, eu diria que eu fiquei muito intrigada e interessada na sugestão do Dirceu, do IDEC, prolongar um pouquinho mais a pesquisa e fazer essa avaliação ao longo do tempo, né? A gente fez um recorte em 2020, 2021, de analisar isso e entender um pouco melhor o quanto esse descolamento ele vai se acentuando ou diminuindo ao longo do tempo. Eu não sei se respondi. Lígia, primeiro, Ana, eu acredito que um jeito de fazer isso seria pegar alguns produtos que entraram no mercado agora e acompanhar por um tempo, escolher um que entrou há um ano atrás, há dois anos. E eu coloco o sindicato e a diretoria científica à disposição para que nós tenhamos condições, talvez, de fazer alguma coisa juntos, incluindo aí o questionamento que a Lígia trouxe sobre
os medicamentos para os segmentos, né, das sequelas e dos problemas decorrentes para as pessoas que contraíram a COVID-19. Eu gostaria também de dizer ao IDEC que o Sindicato dos Hospitais tem muito interesse em acompanhar a discussão sobre não só a tramitação do projeto de lei, mas sobre esse tema, porque, como eu disse, a funcionalidade do sistema tem esse ponto de controle, que é a questão do preço, mas esse ponto de controle, ele precisa ser articulado de maneira muito cuidadosa com outras políticas públicas que são necessárias e também com um conjunto de outras informações que vão sinalizar como é que as pessoas vão poder continuar sendo assistidas. A gente passou um período muito complicado agora com a falta dos produtos usados no procedimento de intubação e durante o período intubado, que preocuparam muito os hospitais no sentido de você ter um paciente internado e não poder prescindir desses medicamentos. E isso é muito difícil. Bom, o preço aí ele é um ponto importante, claro, mas ele não é o ponto mais importante numa situação como essa. E se nós não tivermos um sistema funcional que dialogue com uma realidade de um país que é dependente do mercado internacional em relação a medicamentos, de um país que abandonou a indústria farmacêutica ao longo do tempo e praticamente todas elas que existiam aqui se fecharam e nós passamos a ser dependentes de insumos, e de um país que, embora tenha capacidades maravilhosas, como nós estamos vendo aqui com o Butantan, com a Fiocruz produzindo vacinas, mas nós dependemos dos insumos que vêm de fora para isso também. Então, eu volto a repetir, temos muito interesse, o sindicato quer acompanhar, irá acompanhar, mas nós sempre vamos chamar atenção para que os movimentos considerem as fragilidades que nós já vivemos, como você mesma disse, tem crises já instaladas em relação a isso, né, Ana? E que precisam ser estrategicamente pensadas. O Congresso Nacional tem toda a condição do mundo de compreender e de dialogar com a sociedade. O senador Contarato tem tido muito cuidado em conduzir essa discussão e nós pretendemos, na medida do possível, colaborar trazendo esses outros elementos que são tão importantes quanto o preço final dos produtos. Felipe, você gostaria de falar? Sim, Lígia, obrigado. Bom, só queria agradecer, né, o convite e a oportunidade aqui de expor alguns pontos relevantes. Eu acho que, assim, no fundo, para resumir, quando a gente não tem transparência, a gente tem três problemas principais. Primeiro é a assimetria de informação, né, e isso é muito ruim para a sustentabilidade dos sistemas de saúde, dos programas de tratamento. Os governos acabam negociando mal, tem mais dificuldade de conseguir preço justo, tem distorção de informação, né, e isso é um obstáculo para que a gente tenha melhores estratégias de investimento em inovação, que sejam focadas na saúde pública, e a gente tem, por último, invisibilidade da informação, né, principalmente sobre os investimentos públicos, e isso impede o accountability, né, que as pessoas possam monitorar e acompanhar como é que o dinheiro está sendo usado, o dinheiro dos impostos está sendo usado. Então, esses três problemas de transparência, eles só interessam as empresas farmacêuticas, né? Então, é muito importante a gente reverter isso, né? É importante a gente dizer que isso é um direito, as pessoas têm o direito a terem acesso às informações, não é uma concessão, não é um favor, é um direito, né? Tem investimento público envolvido, então é um direito da população saber para onde esse dinheiro vai, como ele é usado, qual é a quantidade. Isso tem a ver com bom uso do recurso público e isso vai contribuir para a gente ter um sistema de inovação médica que salva mais vidas, né? No fim das contas, é disso que a gente está falando quando a gente fala de transparência. Parece que são coisas desconectadas, mas na nossa experiência, a gente aumentar a transparência nessas áreas vai ajudar muito a gente a salvar mais vidas, a ter inovações para áreas que hoje não tem e para ter os medicamentos chegando para quem hoje não consegue comprar. Muito obrigada. Ana, por favor, agora para as considerações finais.
Obrigada, Lídia. Eu ia emendar na resposta da pergunta, mas acabou que ia ficar muito longo. Obrigada por abrir de novo a possibilidade. Bom, gente, eu acho que a mensagem que a gente tentou passar aqui na fala do IDEC é de que, monitorando o mercado, a gente percebe problemas e uma necessidade de modernização, sem dúvida. Então, a pesquisa do IDEC que a gente está lançando hoje está no site da campanha, a gente está divulgando, por favor, acessem. Mostra para a gente que o retrato do problema continua igual. E, diferente do que aconteceu antes, agora a gente está maduro para fazer essa mudança. Acho que a gente percebe isso tanto na fala do Dirceu, quanto na fala do Felipe, de que as questões que a gente está pontuando aqui, elas não são de agora, elas vêm sendo discutidas. Necessidade de transparência, necessidade de olhar novamente para o modelo regulatório da CEMED. Não são de hoje. Essa discussão está no parlamento, está no Senado, no PL 5591. Esse PL, na visão do IDEC, né, e dos parceiros que apoiam a campanha, é o PL que mais tem condição de contemplar as necessidades dos consumidores no equilíbrio do mercado de medicamentos aqui no Brasil. Então, a gente gostaria muito de pedir que vocês apoiem, por favor, a campanha Remédio a Preço Justo, está no site remedioapreçojusto.org.br. Se inscrevam lá e deem um apoio, por favor. Além disso, acho que, feito esse retrato, feitas essas considerações, claro que, e fazer um pequeno parecer a parte do que o Dirceu falou, regulação não resolve tudo. Claro que não, ela vem dentro de um panteão, uma série de outras políticas que precisam se reforçar. E as políticas que se endereçam à independência do país em termos de produção local, e o papel que os laboratórios públicos desempenham nisso, está mais do que provado, está mais do que patente com Fiocruz e Butantan, e agora a gente tem Butanvac, né, que é vacina produzida 100% insumo nacional. Isso passa uma mensagem muito forte de como a gente tem que olhar para outras coisas, como o complexo industrial da saúde, sem dúvida. Né? Mas, embora a regulação não resolva tudo, ela ajuda muito, né? Ela avança demais e ela azeita possibilidades de diálogo e funcionamento entre órgãos diferentes, como o Ministério da Saúde, governos do estado e dos municípios que compram medicamentos, quem avalia a tecnologia de saúde e quem permite, registra a entrada de medicamento e estabelece preço. E esse papel da regulação, que só ela desempenha, esse papel a gente não pode ignorar. E agora essa discussão está no Senado e ela precisa avançar. Enfim, é isso. Obrigada. Eu queria agradecer muito ao Felipe, ao Dirceu, ao senador Fabiano Contarato, a presença, a Lígia pela moderação. Obrigada mesmo por ajudarem a compor esse debate. E é isso. Gente, eu agradeço também a todos. A gente chega ao fim, foram bastante tempo, é um assunto muito rico, a gente poderia ficar aqui discutindo, abrindo várias abas, tem vários pontos que poderiam ser discutidos, eu acho que foi muito rico, muito produtiva essa nossa conversa, eu agradeço a participação de todos, a participação de quem nos acompanha também pelo YouTube, um grande abraço para todos, uma boa tarde. Obrigada. Obrigada. Obrigado. Tchau.